E nesta segunda-feira, hoje, aconteceu a entrega de uma viatura para a Polícia Militar direcionada à Patrulha de Prevenção à Violência Doméstica. Na oportunidade, o deputado federal Zé Silva esteve presente junto à vereadora Vera Lemos, responsável aí pela emenda parlamentar. Nós vamos ver agora como foi a entrega. Amanhã desta segunda-feira, 21 de fevereiro, foi de reforço. Foi entregue à Polícia Militar uma nova viatura, que tem como objetivo ser fiel à Patrulha de Prevenção à Violência Doméstica, o que é registrado com certa frequência no município. A PPVD é uma grande parceira aí do Conselho Municipal dos Direitos da Mulher e eu tenho certeza que com essa viatura aí, a prontidão dos atendimentos da PPVD, iremos diminuir aí, né, os casos, né? Essa aquisição foi possível devido a uma emenda parlamentar da vereadora Vera Lemos, que foi atendida pelo deputado federal Zé Silva. Essa foi uma emenda parlamentar do deputado Zé Silva que iniciou em 2019. E hoje nós estamos aqui entregando a Patrulha de Prevenção à Violência Doméstica. Essa patrulha vai ser de extrema relevância para quebrarmos o ciclo da violência doméstica contra a mulher. E vamos unir forças, fazer um trabalho de rede, onde nós vamos prevenir e combater a violência contra a mulher. Eu já tenho uma história com o Paracatu desde 2003, quando fui presidente da EMATER, fazendo trabalho do agronegócio, da agricultura familiar, os assentamentos. E como deputado federal no terceiro mandato, eu tenho inclusive aqui recursos importantes. Hoje tem uma agenda intensa de entrega de recursos, anunciando novos recursos, como aqui entregamos uma viatura para as políticas de prevenção contra a violência doméstica, prevenção à violência contra a mulher. E já anunciei também mais 250 mil para uma viatura para ajudar na segurança pública. A bandeira que me levou para o Congresso Nacional é da agricultura. Eu sou um dos parlamentares que mais tem leis aprovadas ajudando o produtor rural. Tem uma lei de 2018 que ela garante que todo produtor rural, quando vende a sua produção, o imposto, que é chamado Fundo Rural, tem um desconto de 40%. Então, essa talvez seja a maior emenda que eu destino todos os anos para os municípios de Minas Gerais e do Brasil, porque é uma lei que atende todos os produtores rurais de todo o Brasil. A viatura vem trazer mais segurança ao município e às mulheres. O 45º Batalhão recebeu com alegria o novo veículo. Bom, o município de Paracatu é um dos municípios que é mais parceiro das forças policiais em todo o estado de Minas. Nós temos convênio com praticamente todas as forças policiais, isso aqui com a Polícia Militar é muito efetivo, muito concreto, né? A nossa Superintendência de Segurança Pública está em contato constante com a Polícia Militar e agora é o Conselho da Mulher também muito representativo com políticas públicas efetivas, em parceria com o deputado federal Zé Silva, tem essa entrega importante de uma patrulha para prevenção à violência doméstica e a gente tem certeza que isso vai gerar mais resultado para o município. Principalmente, né, no portfólio, que ela vai ser dada uma prioridade, uma utilização. E é um recurso, né, que vai nos ajudar muito com mais viaturas na rua, mais policiais. Com certeza é um grande aporte. Quando você fala assim, na população em si, né, na população em geral, então assim, vamos bater naquela coisinha básica que nós vemos batendo desde que a gente chegou em básico de segurança, né? Então eu mesmo eu ando na rua, né? Às vezes eu vou almoçar, eu vejo um carro com o vidro aberto, eu vejo uma bolsa no banco de trás, eu vejo pessoas utilizando o celular no bolso de trás da calça. Às vezes a gente vê alguns BOs feitos, furto no interior de ônibus com a bolsa atrás aberta. Então, assim, esses pequenos procedimentos de segurança básico, né, que o próprio cidadão já pode ter ele ali como primeiro autor de segurança, ele já nos ajuda muito.